Um assalto foi praticado a uma relojoaria em Cambé. Ontem à tarde nós estivemos lá no local, câmeras de segurança foram mostradas, as imagens colocadas e a informação veio de quem era o bandido. Os policiais saíram em patrulhamentos, vários que foram realizados, e conseguiram achar o cara. Conseguiram prender o ladrão, viu? A proprietária do estabelecimento nos contou detalhes do que aconteceu lá, né? As câmeras, muito bem instaladas, diga-se de passagem, deram a oportunidade de filmar a ação do bandido. O cara, eu não sei se ele não conhece muito, mas ele não levou porque assim, amigo, quem é que vai deixar objetos em ouro pendurados, expostos na prateleira, expostos em cima do balcão, em cima de não sei o quê? Quando você deixa objetos assim, ó, valiosos, você tem que fazer como aqui, né? Coloca num vidro, coloca... Ah, eu quero ver ali uma corrente de ouro, eu quero ver não sei o quê. Aí a pessoa vai lá, abre, tira e você, a funcionária, apresenta esse material para o cidadão que quer comprar, né? O bandido chegou ali apavorando, amigo, não teve jeito, catou o que estava na frente dele, né? Achou que estava levando um monte de joias que não sei o quê. Levou, mas levou várias bijuterias, de boa qualidade, é bem verdade, mas bijuterias, que não são vendidas lá como se fossem joias, não, são bijuterias, e eles falam, eles avisam os clientes lá, é que elas são bijuterias, mas são as bijuterias muito interessantes. O ladrão deu um prejuizinho legal para o estabelecimento. Fora disso, o medo que passaram não só funcionários, mas também clientes lá dentro. Câmeras de segurança registraram o momento em que uma pessoa praticou um roubo a uma relojoaria na Avenida Inglaterra, aqui em Cambé. Como é que foi a ação dele aqui? Aí ele chegou já mencionando um assalto, jogou a mochila em cima do balcão, já mencionando o assalto, que era pra gente colocar as coisas dentro da mochila dele, que era um assalto, que era um assalto, e mencionando estar armado, mas em momento nenhum ele mostrou a arma, mas ele fez menção de estar armado. Ele pediu, ele viu as caixinhas ali de semijóia e pediu pra colocar as peças dentro da mochila. Não, tipo assim, ele falou para as funcionárias, né, eu tava atendendo um representante, ele pediu para as funcionárias pegar as mercadorias e colocar na mochila para ele. Já sabia o que estava fazendo? Já sabia que estava fazendo, já foi direto ali, até mesmo tem relógio, tem outras peças ali, ele passou direto, não pegou o celular de ninguém, não roubou nada pessoal nosso, já foi direto no que ele queria. E o que que ele acabou levando aqui? Umas 20 caixinhas de semijoia. Ainda não coloquei em ponta de caneta para dizer uns 2, 3 mil reais. Sim, sim, eles estão atrás, já vieram a P2, vieram os militares, vieram atrás, tudo para a gente passar a imagem para eles, para ver se consegue pegar. Né? Tentamos esperar que a população também coopera com a gente, né? Vocês chegaram aí atrás deles aqui? Chegaram a seguir ele aqui? Sim, sim, a gente seguiu ele até perto do Banco do Brasil. Foram alguns até populares, me ajudou, foi atrás também, mas não conseguiu pegar. Deu para ver se ele pegou, se ele entrou em moto, se ele entrou em carro, mas ele rapidinho ele conseguiu se evadir, né? Ele desceu a pé, pegou outra rua e foi embora. O assalto em Cambé. O cara foi abusado, o cara foi ousado, não foi? Mas caiu do cavalo logo em seguida, né, amigo? A polícia foi pra cima dele e conseguiu saber que o cara tinha várias passagens já. Este homem que aparece nas imagens praticando um assalto contra uma joalheria no centro da cidade de Cambé, ele levou vários objetos do local. A Polícia Militar, a 11ª Companhia trabalhando juntamente com o Serviço de Inteligência, conseguiu localizar o homem e prendê-lo, Tenente. Positivo. Através das imagens foram fornecidas para a imprensa, uma pessoa viu essas imagens e viu uma equipe na rua, né, da companhia, fez contato com a mesma e informou que conhecia o indivíduo e sabia onde ele estava. A equipe prontamente se deslocou ao local, encontrou um indivíduo lá com as vestes que foi utilizado no assalto. Ele foi encaminhado para a delegacia e feito contato com a vítima. A vítima nos deslocou à delegacia e confirmou que a identidade dele. Reconheceu prontamente, então, o autor desse assalto? Reconheceu prontamente como o autor do fato. E o material que ele foi levado foi recuperado ou não, por enquanto ainda? Por enquanto ainda não. Na residência dele não se localizava o material. Ele levou bastante joias, né, alianças. Deve ter revendido algum receptador por aí, né, Tenente? Eram semijoias. Não tem tanta liquidez assim, mas foi um valor considerável. Uhum. Bom, quem tiver informações desse material, porque o ladrão já está preso, um rápido trabalho aqui da 11ª Companhia. Né? Positivo. Esse indivíduo já tinha diversas passagens pela polícia, por crimes diversos também. Então, foi um feito bom ter sido preso. Certo. Agora, o tenente, ele fez menção de estar armado lá no estabelecimento comercial. Alguma arma apreendida ou não?
Não foi encontrada nenhuma arma na localidade dele. Resposta rápida da companhia, então. Isso. Bom, faltam os objetos, qualquer informação, diz que denúncia, é muito bem-vinda também, né, Baixo? Positivo, qualquer informação, só fizer contato com qualquer equipe policial ou desligar a notícia de denúncia.